heart falling deeper. Cold and nice, 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 좋던 내 사랑이시고 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 마음을, 마저 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기에 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어. 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and lead? 근데 있잖아, 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어. 가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려. 애써 맘 졸여. 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까. 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까. 한참을 멍하니 보다 보니 살짝 어두워진 색깔 불그스름한 노을의 때깔. 상상만으로도 좋은. Oi pessoal, boa tarde pra vocês. Aqui agora já são 9h14 da manhã. Gente, eu tô doida pra poder sentar aqui e tomar o meu café com calma, escutar o barulho do silêncio, né? Igual eu já falei pra vocês. Eu fui pra academia, hoje foi só dia de esteira só, tive que ir de carro, né? Uma que eu ia ter que deixar a Duda na escola e eu passo em frente à academia, então já aproveitei e entrei. E outra que não ia dar nem pra ir de bicicleta, porque vocês viram, tá uma chuvinha deliciosa aqui na cidade. Foi essa chuva, gente, a noite toda, vocês acreditam? Dormi com essa chuva e nem acreditei a hora que o relógio despertou, porque a impressão que eu tive foi que eu fechei o olho e já tive que levantar. Dormi muito pouco. E depois passei no supermercado pra poder comprar uma mussarela, uma azeitona preta, que mais tarde eu quero fazer focaccia. Comprei também um leite de coco, acabei usando ele ontem, né, no arroz doce. E agora eu vou precisar aqui pra poder fazer um peixe. Comprei também coentro. Duda não gosta não, nem ela e nem o Vitor, mas eu vou separar ali na hora de fazer. Eu amo coentro, gente. Inclusive ele tem substâncias que favorecem o emagrecimento, tá? Comprei aqui tomatinho, um pouquinho de batata, uma banana que deu vontade de comer ela com queijo coalho. Inclusive vou até tirar ele aqui, ó, do meu freezer, porque ele tá congelado. Como eu peguei ele na promoção, eu não iria usar ele por esses dias, eu peguei e congelei ele. Então vou fazer com queijo coalho, que fica uma delícia. E tenho aqui também um limão para poder temperar o peixe. Eu já tenho uma fonte de proteína aqui, né, que é o coalho, o carboidrato, que é a banana, mas deu vontade de comer um ovo junto, gente. Então vou fritar aqui um ovo. Eu deixei aqui para poder mostrar para vocês que enquanto meu café é ficando pronto, eu comi aqui uma pera, porque, gente, cheguei varada de fome mesmo, tá? E agora vou passar aqui um café, e ainda vou colocar, ó, um ovo aqui em cima com a gema molinha. E a chuvinha continua por aqui. Antes de entrar no banho, eu vou ligar aqui a minha parte do seca, da secadora, porque tem roupa ali para poder lavar e tem essa roupa aqui que não secou. Então, como eu preciso do varal e parece que essa chuva vai continuar, eu vou ligar aqui a parte do seca, né? Eu pouco faço isso, gente, porque como eu tenho uma área muito boa para poder secar a roupa, não tem necessidade, né, de ligar aqui. Mas quando a chuva é assim contínua, que eu sei que a roupa vai ficar muito tempo no varal, o que que eu faço? Eu pego e uso a parte do seca. E eu coloquei ali uma remessa de roupa, mas já tem uma outra aqui que vai entrar também. 20 para meio-dia e eu esfreguei aqui todo o meu banheiro. Aproveitei também para poder esfregar aqui o piso da minha cozinha, porque tá bem sujinho, né? Pelo menos uma vez por semana tem que lavar. Já tinha duas semanas que eu não lavava e só tapeava aqui com pano. Aproveitei também para poder esfregar aqui fora. E deixa eu mostrar para vocês uma coisa. Eu não aceito
me chamarem de neurótica da limpeza. Tá vendo isso aqui, gente? Nós fizemos esse churrasco domingo. Hoje que eu vou limpar aqui a minha churrasqueira, porque no dia a gente fez aqui uma limpeza superficial, só que ela tava quente, né? Não pode jogar água nela. Então, só hoje que eu vou lavar a minha churrasqueira, porque só hoje que eu tive tempo, tô lavando aqui fora, então aproveito para poder lavar. Deu tempo de lavar aqui tudo, só não deu tempo de secar, mas aí o que que eu fiz? Eu puxei bem a água aqui, enquanto eu busco a Maria Eduarda, vai secando um pouco, gente, porque não dá tempo, né? Busquei a Maduzinha na escola e falei pra ela não entrar na cozinha porque tava molhado. Porém, o chão já secou, gente. Deixa eu ver aqui fora se já secou também. Aqui fora acho que demora um pouco mais. Não, aqui fora ficou uma poça d'água. E agora é só passar um paninho aqui e colocar as coisas no lugar. Chega, ela almoça um pouquinho só e depois fica beliscando o resto da tarde. Então hoje meu almoço vai sair um pouquinho tarde, mas é um prato rápido, gente. Eu vou fazer um peixe, que é uma sugestão para vocês na Semana Santa. Então esse vídeo eu vou deixar ele até separado para poder ficar fácil, né, das pessoas encontrarem. É um peixe super delicioso com arroz de brócolis, algo assim rápido, fácil e muito acessível, né, que é o melhor. Já gravei a sugestão para a Semana Santa, gente, vocês não perdem por esperar, um peixe ensopado, delicioso e econômico, tá bom? Brevemente eu posto a receitinha aqui no canal. Já comi minha cozinha aqui também, agora eu vou fazer aqui, gente, uma focaccia, vou deixar aqui a massa fermentando, vou tomar o meu banho para depois só rechear, já tô doida para poder sentar ali na minha sala e curtir ela um pouquinho, assistir um filminho. A focaccia que eu vou fazer já tem receita dela aqui no canal, mas hoje eu vou fazer um pouquinho diferente a receita, tá bom? Mesmo assim eu vou deixar o link para vocês aqui embaixo no box de informação, para você poder seguir esse passo a passo aqui também. Vou fazer aqui a minha esponja, aqui na minha tigelinha eu tenho água, minha água tá em temperatura ambiente mesmo, farinha de trigo e fermento, eu vou misturar tudo aqui para poder formar a minha esponja. Não se preocupe com a quantidade, tá, que eu tô colocando aqui, que eu vou deixar tudo anotado aqui embaixo no box de informação, que fica mais fácil, né, para vocês poderem pegar. Passei o plástico filme aqui na nossa misturinha e vou colocar aqui no micro-ondas só para poder descansar, tá, gente? Meu micro-ondas está desligado e eu guardei aqui a minha batedeira porque eu tô ficando doida. Essa focaccia, ela é tão fácil de fazer que ela não vai na batedeira não, tá, gente? Movimenta tudo aqui de forma rápida, porque ela não precisa nem sovar. Mesmo dia ainda por aqui, mas eu já estou com outra roupa, porque eu fui tomar um banho. E olha só, gente, como que o nosso fermento evoluiu ali no forno, né? A nossa esponja, olha só. Olha que lindo, tem micro-organismo aqui dentro. Agora eu vou adicionar todo, olha só, gente. Ai, que coisa mais linda. Vou adicionar aqui na nossa farinha. Vou adicionar aqui também a nossa água, que eu sempre gosto de adicionar aos poucos. Focaccia, pra quem não sabe, é um pãozinho achatado e recheado que fica, gente, uma delícia. Aqui vai sair uma focaccia enorme, só tá eu e Duda em casa, né? Mas é algo também que dá pra poder congelar, pra poder comer outro dia, tá bom? E aí você esquenta aí no seu forninho, na fritadeira. Dá também para poder fazer sanduíche com ele, nossa, com vários tipos de recheio que fica bom também. Vou acrescentar aqui o restante da minha água. Eu amo fazer focaccia, em geral eu amo fazer pão, né?
Porque é muito legal, gente, você ver assim o alimento, sabe, se transformando. Vou acrescentar aqui o meu sal e vou acrescentar aqui também o meu azeite. Pronto, agora eu vou deixar a nossa massa aqui descansando por meia hora tampadinha. Meia hora depois, agora eu vou executar aqui as minhas dobras. Molhei aqui a minha mão e essas dobras são assim, ó. Você vem, pega a massa aqui, ó, embaixo. Faz isso de todos os lados, meio que envelopando a massa, tá vendo, ó? Ó, vou deixar aqui descansando por mais 5 minutos e vou fazer essa dobra aqui mais duas vezes. Passei aqui azeite na minha mão e essa dobra que eu vou fazer aqui é um total de duas, tá? Eu já fiz uma e agora eu vou fazer a segunda. A gente vai desgrudar a nossa massa do fundo, ó. Aí gira aqui o nosso prato e faz esse processo mais uma vez. E a gente vai deixar a nossa massa descansando aqui agora por uma hora. Olha como a nossa massa tá linda, agora eu vou passar ela aqui pra travessa. Só que como ela tá uma massa bem úmida, ela pode ficar um pouco grudenta. Então eu vou passar azeite aqui na minha mão, olha. E vou trazer, gente, a nossa massa pra cá. Ó, nossa, ela fermentou muito bem. E agora eu vou espalhar ela aqui, ó. Olha como é que ela encheu de bolha, vai ficar muito fofinha. Vou trazer pra cá, ó, alguns tomatinhos, azeitonas pretas, pode ser a verde também, é porque eu gosto que fica bem colorido. Vou trazer pra cá também, gente, que eu deveria ter colocado primeiro, né, ó, mussarela, tá bom? Pedacinhos assim, ó. Olha, gente, pode apertar bem assim, ó, o nosso recheio para ele poder não sair, tá? Que a nossa massa ela incha também ali no forno. Vou acrescentar aqui azeite, ó. E vou afundar bem aqui os nossos ingredientes. Vou acrescentar aqui um pouquinho de orégano, gente, não é pizza não, mas é só para poder dar um gostinho, tá bom? E vou acrescentar também aqui um pouquinho só de parmesão. Agora a gente acrescenta aqui umas pedrinhas de sal grosso. Não acrescenta muito não, tá? É só pra poder dar um toquinho. E a nossa focaccia, gente, vem direto pro forno. Olha só que coisa mais linda. Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? Couldn't stand tall, so why didn't you call? So many years has gone by. Prontinha a nossa focaccia, gente, já tá um cheirinho tão bom por aqui. Hoje eu não deixei ela ficar tão moreninha igual da outra vez, não. E eu gosto de comer ela quentinha, tá? E olha só que coisinha mais linda que tá. Acredite, eu esperei muito por esse momento hoje. Dizem que não é legal cortar ela ainda quente, mas, gente, eu gosto dela é quentinha assim mesmo, olha. Saindo fumacinha. E olha isso aqui. Vou servir aqui um pouquinho de vinho, só um pouquinho, gente, só pra poder acompanhar aqui uns pedacinhos de focaccia. Pronto, já é o suficiente. Pode acreditar, gente, eu vou comer todos esses pedacinhos aqui, sabe por quê? Hoje até lá na academia, cada caloria que eu gastava, eu pensava em como eu ia adquiri-la depois. Sério, eu tava com muita vontade de comer focaccia. E como que eu tava esperando por esse momento, né, de ligar minha televisão, de me esparramar aqui no sofá e comer essa delícia aqui, gente, que eu verdadeiramente, nossa mãe, se deixar, eu vivo só disso daqui, tá? Porque fica muito gostoso. E vou encerrar o nosso vlog por aqui, porque agora eu vou me deitar aqui, vou descansar um pouquinho, até a hora que o sono vir eu me deitar. Quero muito agradecer você por ter passado aqui, né, mais um dia aqui comigo. Não esquece de avaliar o vídeo, que é muito importante. Vou ficando por aqui. Beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.